Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Espero que esteja todo mundo bem. Tia está melhor hoje. E vamos à nossa aula de hoje. Que dia é hoje? Hoje é dia 18 de junho. Hoje é dia 18 de junho. 8 de junho de 2021. E então nós estamos no mês junino, né? Tia colocou lá atrás, tá vendo? Que dá o zoom aqui. Aqui, ó. A palavra balão, do nosso balão de ontem. Aqui, ó. Balão, ó. B-A-L-A-O e o acento no A. Balão. E aqui, fogueira. Aqui é o nome fogueira, que começa com a letra F, né? Vamos voltar para cá. Mas qual é o significado de fogueira no São João das festas juninas? O que é que significa ter uma fogueira? Alguém sabe? Deixa eu ver aqui. O que significa fogueira? A fogueira. Você sabia que a fogueira deve ter 3 formatos para cada santo, um formato? Esse celular, esse suporte não está dando legal hoje. Não está colaborando. Olha, a fogueira, segundo a cultura, a fogueira de Santo Antônio, ela tem que ser quadrada. Já pensou? Quadrada. Não sabia disso. A fogueira de São João, vocês sabiam que ela deve ser redonda. E a fogueira de São Pedro, ela deve ser, para quem faz fogueira, tem cultura de fazer a fogueira, ela deve ser em forma de triângulo. Entendeu? Deixa eu ver se eu faço uma impressão aqui, nesse exato momento. Para me imprimir para vocês, para mostrar como fica essa fogueira. Os formatos da fogueira. Não tem pressa, vou colocar no YouTube, né? Vai todo mundo assistir lá, não ocupa a memória do celular, nem nada. Para mim poder mostrar. Para vocês os formatos das fogueiras, certo, crianças? Vai imprimir. Pronto, rapidão. Olha, os formatos das fogueiras. Segundo a cultura, esse aqui é o Santo Antônio. Segundo a cultura católica, esse aqui é Santo Antônio. A fogueira dele deve ser quadrada. Já passou o dia da fogueira de Santo Antônio, foi no dia 13. A fogueira de São João tem que ser assim, nesse formato. Redondo. Coloca os paus de forma que fique redondo. E a fogueira de São Pedro, o formato é
triângulo, ó, tá vendo? Olha, arruma os paus assim, em forma de triângulo. Que interessante, né? Muito interessante essas culturas. E qual o significado da fogueira? Segundo a lenda católica, o costume de acender a fogueira foi criado devido a um acordo entre as primas Maria e Isabel, a qual avisaria Maria sobre o nascimento de São João para que esta viesse ajudar. Ou seja, a mãe de São João era Isabel. E elas fizeram um acordo, segundo a lenda, né, católica, que quando Isabel tivesse para nascer o bebê São João, ela acendia uma fogueira que era para avisar Maria e Maria vir ajudar ela. Tem um pouquinho de lógica, né? Tem uma lógica nisso aí. E então, vou colocar um vídeo com várias musiquinhas para vocês, junto com esse, para vocês verem as músicas do São João. E nós vamos fazer uma fogueirinha no papel. Vou ensinar como faz uma fogueirinha, como faz um desenho, uma fogueirinha no papel, ok? Vou mudar aqui a posição do celular e volto já. Nós vamos precisar de uma folha dessa, nosso palito, palito de picolé ou palito de fósforo, pincel, tinta guache vermelha e cola e uma régua. Então vamos lá, deixa eu ver se eu consigo aqui colocar esse aqui. Muito bem, vai dar certo. Não sei se fica melhor assim ou assim. Vamos lá. Vai pegar a régua, traçar um tracinho assim, um aqui e outro aqui. Faz um balãozinho aqui, ó. Não é simples fazer o balão. Bandeirinhas, que é para fazer uma cena de São João, né? Pinta a bandeirinha de cada cor, uma cor diferente, vermelho, verde, amarelo, azul. Aqui nós vamos fazer a fogueira. Coloca os palitos assim. Passa cola. E como essa aqui vai ser, a próxima fogueira vai ser a de São João, como é que tem que ser? Redonda. Então é dessa forma aqui, ó. A fogueira de São João. Quem não tem... Vou cortar esse palito que tá muito grande. Quem não tem palito de picolé em casa, fica melhor de caber na folha, né? Quem não tem palito de picolé em casa, faz com palito de fósforo. Sempre com a ajuda da mamãe, certo? Coloca cola, os palitos, que eles vão colar bem legal. E pincel.
Pinta com tinta guache. Quem não tem tinta guache pode pintar com o giz de cera. Certo? E vai ficando uma fogueira. Pode até misturar cores para a fogueira ficar mais interessante. Pode botar amarelo com vermelho, ok? Isso aqui fica por conta da mamãe, né? Para colocar o nome aí. São João. E aqui tá o nome fogueira. Que a palavra fogueira começa com qual letra? A letra F. Olha. Como ficou. Não vou colar a minha agora para não demorar muito no vídeo, né? Depois que fizer todo esse colorido, fica lindo. Viu? Caprichei na minha fogueira. Olha, os palitos já estão colados. Cobri, pintei as bandeirinhas e ficou linda. Eu quero que vocês caprichem na de vocês também, tá certo? Beijo. Francisco entrou na roda, tocando seu violão, pararapapá. Vem de lá, seu delegado, e Francisco foi pra prisão. Ai, Francisco entrou na roda, tocando seu violão, pararapapá. Vem de lá, seu delegado, e Francisco foi pra prisão. Como ele
vem de lá seu delegado. E pai Francisco foi pra prisão. Como ele vem todo requebrado, parece boneco desengonçado. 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 Cai, balão aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não. Cai na rua do sabão. Cai, balão aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não. Cai na rua do sabão. Cai, balão aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não. Cai na rua do sabão. Cai, balão aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não. Cai na rua do sabão. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Capelinha de melão, é de São João, é de cravo, é de rosa, é de manjericão. São João está dormindo, não acorda não. Acordai, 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 João. Capelinha de melão, é de São João, é de cravo, é de rosa, é de manjericão. São João está dormindo, não acorda não. Acordai, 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 João. Pai Francisco entrou na roda, tocando seu violão, pararapapá. Vem de lá seu delegado. E Pai Francisco foi pra prisão. Pai Francisco entrou na roda, tocando seu violão, pararapapá. Vem de lá seu delegado. E Pai Francisco foi pra prisão. Como ele vem todo requebrado, parece um boneco desengonçado. Como ele vem todo requebrado, parece um boneco desengonçado. Pai Francisco entrou na roda, tocando seu violão, pararapapá. Vem de lá seu
foi pra prisão. Como ele vem todo requebrado, parece um boneco desengonçado. Como ele vem todo requebrado.